Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Eu hoje apetecei-me a comer um bife. Eu fiz um bife com uva cavala em cima de pão torrado, que é uma delícia. Já há tempo estava-me a apetecer a comer um bife em cima de pão e foi isso que eu fiz. E eu vou mostrar-vos como é que eu faço, ok? Beijinhos. Para fazer este bife, tenho aqui 4 bifes grandes. Eu bati um pouco. Tenho alho laminado. Este alho eu vou-me usar depois para fritar, para fazer o molho. Eu vou temperar os bifes com ele e depois eu vou-me escorrer e vou usar o alho. Sal a gosto, manteiga de vaca, pimenta da terra, vinho branco, pimenta salgada às tiras e azeite. E aqui tenho 4 fatias de pão caseiro, que depois eu vou torrar, que é para pôr o bife e o ovo a cavalo aqui no pão, torrado. Ok? Eu vou juntar aqui os bifes a pimenta. Vou juntar o alho. Um pouco de azeite. Um pouco de sal, eu não junto muito porque a pimenta tem sal. E vou juntar também o vinho branco. Não precisa mais nada. Como podem ver, são bifes grandes. Vai ser um por pessoa. Pronto, eu vou deixar agora temperado aqui durante umas horas. Umas 2 ou 3 horas. Ok? Aqui na frigideira eu vou pôr um pouco de azeite, um pouco de manteiga de vaca. Vou deixar aquecer. Agora aqui vou juntar os bifes. E vou deixar fritar. Pronto, eu vou acabar de fritar e a fazer molho. Eu esqueci de dizer, eu disse já no princípio que eu vou pôr este bife, o bife com uva cavala em cima de pão torrado. Mas vou acompanhar também com uma batatinha frita. Ok? Traga toda a família ou apareça para almoçar. Independentemente do que o traz aqui, o Açoriano tem o prato perfeito para qualquer ocasião. Tudo, desde os clássicos portugueses a novas versões dos seus pratos preferidos. O Açoriano será a sua casa longe de casa. Restaurante e bar Açoriano, pode saborear as ilhas a partir daqui. Agora aqui, o alho que se adivinha de dados. Eu vou fritar. Aqui um pouco. Vou
Depois entrar também aqui a pimenta, para ficar um pouco. Não precisa de muito. Com um bife muito sabroso. Pronto, agora é aqui. Vou juntar o molho. Agora aqui vou juntar mais um pouco de manteiga e vou deixar o molho apurar mais uns 5 minutos. O molho já apurou, como podem ver. Agora vou provar. Está muito bom. Pronto. E os nossos bifes estão prontos. Agora vou mostrar o prato feito. Aqui está um bife. Com ovo a cavalo em cima de pão torrado, que é uma delícia. Para acompanhar, fiz batata frita caseira e arroz manteiga. Eu mostrei fazendo os bifes. Foi o seguinte, eu torrei o pão que me disse que ia torrar. Depois ponho o bife em cima, ponho o ovo e reguei-lhe com molho, com uma boa pimenta malagueta, um bom copo de vinho para quem gosta, vinho tinto e uma cervejinha fresca. É uma delícia, ok? Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos, com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para deixar saber quando eu ponho os meus vídeos. Ok? Muitos beijinhos e uma muito obrigada.